化け物だ！化け物が里を！姫、やっぱり来てるみたいね。お前ら、帰ってきたか。実は巫女様は無事みてえだな。当然だ。それより、そうだ、人間が出やがった。兄貴が今、里の連中を高い場所へ逃がしてる。あいつがか。意外だな。素直じゃないのよ、うん、知ってるでしょ。巫女のユーファジアです。避難の手助け感謝します。引き続き。おお、巫女様、巫女様だ。ユーファ様、お救いください。おい、避難しろっつったろ。死にたくねえならやることやれ。巫女様、儀式はどうなされたので。竜神様のお怒りは。まさかやめてしまわれたのですか。そんな、我らはどうすれば。Vocês entenderam tudo errado, depois a gente conversa. いいだろう。今度こそとどめだ。Olá, rapazes, como é que vocês estão? Espero que sejam bem. Vamos aí a mais um episódio de Metaphor Fantasia. E neste episódio eu vou começar a discutir com o grupo sobre o destino da lança. Uma vez que ela precisa saber exatamente o que está acontecendo e o grupo resolve contar toda a história. Só que nesse meio dessa conversa a gente acaba descobrindo um poder da Dracodius. Um poder que pode mudar tudo, inclusive a nossa estratégia. E é claro, a Elfa, antes de partir com todo mundo, ela vai precisar fazer uma última aprovação para sair da ilha. Só que antes de mais nada, vamos ao nosso pequeno topadrão. Pega uma vez de petisco, chama os amigos, bora se divertir. Mas antes, deixa aquele joinha, que aquece o coração. Se não for inscrito, já aproveita e se inscreve. Bora lá. Vamos lá. Monte seu grupo. Tá bom. Vamos lá. Ima koso, shin no gishiki o taigen shite misemasu. Watashi to minasan no chikara de. Derrote como Margo. Isso aí, ko. Beneficina a cavalo, onda de calor cortante. Tanondo zo. Lâmina do vento. Laceração fantasmagórica. Invocar homem lagarto. Que bodega é essa? Todos os efeitos removidos. Tocada com o pulo alto, martelo da justiça. Aumenta a defesa de todo mundo. Vamos lá. Onda de calor cortante. Onda de calor cortante.
Nossa. Bloqueou o vento. Olha que bodega. Tá me zoando. Desgraçada. Martelo da Justiça. Ah, enfermidade. Vai, estocada. Ele bloqueou. Que desgraçado. Não tem como você bloquear isso. Dando onipotente, ele não bloqueia. Deveria ter jogado tudo isso. Pronto, flecha de ouro de Margo, talismã da noite. Eu deveria ter jogado só dano onipotente nele. E larga a mão de ser besta. その力はきっと大昔の巫女様たちも持っていた力です。この方々のおかげでその事実を知りました。 証拠と言える壁画が祭壇にあった。多分この里の壁画も本当は生贄を描いたものじゃない。お前ら神殿の中見たんだな。何があった？聖教に不都合な遺品とか。遺品？ 企画にもならないわ。あれは旧世界都市の遺跡よ。私たちの歴史より前に別の歴史があった証拠。そりゃ聖教も兵隊も送れないわけよ。あんなの見たら信仰心が吹っ飛んじゃう。教えが作り話だっていう証なんだもん。なんてこった。でも私たちの方も過去を正しく継いできたのかと言われれば 残念ながら違うでしょう。里を救いたいと心から願ってきました。でも私は願っていただけ。ユーファ様。覚悟だと思っていた気持ちもどこかで償いにすり替わっていたのかもしれません。兄上が出て行った日も父と母が命を落とした晩祭、私はただただ巫女として願っていただけでした。 何か行動を起こしていれば変わっていたのかもしれないのに。これから変われば。いい。何しろお主はまだ生きている。一人で背負わず支えてもらい、人生は長い。我らで支える。生贄なしで。Ainda não entendeu? Dá uns tapas na cara.
教えの真偽だの。巫女様がそんなことのために戦ったと思ってるのか。守りたいからだよ、この里を。私はあんたをな、支えたいって気は起きねえのか。妹を救う約束、シカと話してくれた。感謝する。そして、今なら、お前が生きていてくれて、私は嬉しい。なんか、分かった気がする。怪物を倒したから強化が収まるんじゃない。きっと、人の心が不安に勝つからなのよ。うんふん。認めるしかねえな。俺たちは最初から犠牲ありきと思ってた。なのにあいつら、槍も巫女も、里の連中まで味方にしまった。大事なのはルイ様のためになるやつかどうかだ。実力さえあれば生まれが問われない世界。俺たちの願いだろ。けど、それって弱いやつを助けねえってことか。兄貴も島の連中逃がしたろ。グローデルの件だって、あいつらの強さなら汚い手は必要ねえ。もし挑まれて正面切って負かしたってんなら。話は終わりだ、バジリオ。俺たちが今やってるのは、形を変えた戦争だ。迷えば死ぬ。兄貴。Missão concluída. Ameaça a ilha Virga. Só isso é o objetivo da Virga? Uhum. Caixa grande, vai.ですが、残念ながら槍は手放せません。ですが、私が皆さんにお供するということではいかがでしょうか。Concordo. 怪物が消え、マグラの乱れは目に見えて晴れつつあります。島に災いが降りかかる心配は当面ないでしょう。なら、里の世の中を知ることが里を守る巫女のすべきことだと思います。それに、槍をあなたが持つことになると、せっかくの魔法が消えてしまって不便かと。Peraí, perderemos a magia. 魔法が消える？槍を近づけると、あなたを守るように包むマグラの流れが消えるのが見えます。槍の力でしょう。待て、守るように包むって、まさか王の魔法のことを言ってるのか。Eu acho que a minha desconfiança está certa. ちょっといいか。竜神の槍で試したいことがあるんだが。見たな。えらいことだぞ。確かに、ドラゴン丸々一体分のマグラを宿すにしては割と普通の槍だなって違和感あったのよ。やっと納得した。すまん、ピンときてないんだが。A lança pode... A lança interfere na magia do rei. 剣で受けたとはいえ攻撃できただろう、候補者を。間違いない。この槍には王の魔法の庇護を打ち消す力がある。 Isso muda tudo. どんな候補者でもこの槍があれば殺せる。ルイの不気味な余裕はこういうことだったんだ。あの兄弟が不在でよかった。まさかこんな秘密が。やれるかもしれない。あの日、
グライアスがやり残したことを。今度こそ俺たちで。ルイの暗殺か。そうだ、俺たちの当初の目的だ。Ah, minha filha, você não sabe da história toda. だが暗殺と言ってもどこで狙う。槍は献上しなきゃならんぞ。兄弟も見逃すまい。また忍び込むとかは無理よ。前は人が出払った番を狙ったのに、それでも死にかけたわ。今度こそ助からない。槍を渡さずにルイを狙う方法か。何かいい考えない？Uma lança falsa. Nara, nisemono kenjou shiyou. Nisemono ka. Tashika ni, yari wa zutto shinden ni atta. Ika ni Rui demo, hajimete miru shina no shingan o minuku no wa kantan janai kamo na. Kantan ni iu ga, youi dekiru mono da.見た目さえ似てりゃいいってんなら、ま、やれなくもねえぜ。さすが、ものづくりに精通してるだけあるな。十分だ。できるだけ成功に頼む。ユーファ、槍の使い道、分かったと思うけど、本当にいいのね。もとより生贄になることも覚悟した身です。すべてを聞かせてください。腰を据えて話すしかなさそうだ。Eu espero que os dois não cheguem para ouvir. Oji sama は生きてらしたのですね。殿下ならばきっと正しい未来を作れる。私の夢物語に笑われるかもしれないの。私は王子様を知りませんが、皆さんを見ていれば、むやみに他者を排除する方でないのはわかります。問題は、その王子を呪った大逆人類をいつどこで狙うかだな。偽物で欺くって決めたんなら、答えは一つでしょう。聖教祭よ。神器が集まるんだから、ちょうど紛れるわ。ルイがフォーデンを聖教祭で撃つと決めたのも同じ理由だろう。神器の奉納は確かアルタベリーの歌劇場だったか。いっそ私が歌ってる最中がいいかもね。誇りにかけて観客全員の目を釘付けにしておいてあげる。私にも私の民を守るため運命に立ち向かう時が来たのでしょう。これから生きる意味を試されるのかもしれません。皆さん、どうぞよろしくお願いいたします。OK。行きましょう。Será que vai dar certo isso? Aliada Elfa, você ganhou uma nova aliada. Elfa sacerdotisa que honrará as verdades de sua fé. それにユーファ、いい流れね。あんたも意外と王子みたいに人を引きつける力があるのかもね。けど生きる意味か、そういうの興味持ったことなかったけど、最近時々考えちゃうのよね。妖精にもあるのかな。Claro que sim, nunca é tarde para descobrir. Claro que sim. 意味はきっとある。Só sentir a determinação da Gálica.
Isso significa que estamos no grau 6, nova habilidade mérito do herdeiro. Adiciona 3 espaços de heranças técnicas da árvore de mago. これから兄に旅立ちのことを伝えてこようかと思います。なら我々は宿で休むとするか。ここの寝床は狭くてかなわんしな。あの狭さこそが癖になるんだがな。まあいいけどよ。 Aliás, quando partiremos para a ilha? Não será em breve, né? Não, precisamos de um tempo para criar a lança falsa. Temos que esperar ficar pronta. Podemos dizer que vamos ficar por aqui até que o Fidelio se recupere. E tem até o Fidelio se recuperar para a gente fazer a lança falsa. Só se precisamos instalar no Dia dos Santos. Ainda há tempo. Precisamos reunir todo o apoio possível e aprimorar nossas técnicas como der até a partida. Bem, se a Elfa vier conosco, precisamos garantir que ela tenha o máximo de experiência em combate possível. Vamos levá-la junto. Sobre o que vamos conversar? Só descanse. Não vale a pena agora, não. Descanse que a gente já veja o que a gente vai fazer. Não podemos cair nas garras do ócio enquanto aguardamos mais batalhas virem aí. Deus nos assegura de que nossos arquétipos estão à altura. Bem, creio que todos merecemos essa refeição. Vamos comer e encerrar o dia. Sobre uma utopia. ちょっと読ませていただいてもいいですか。この世界には種族の違いがないにもかかわらず、たくさんの宗教が存在している。それはつまり信じられる教えが 様々な形で存在しているということだ。なるほど。この世界の人は信仰が自由なのですね。誰もがどんな神を信じてもいい、何を信じてもいい。聖教の教えとは正反対ね。ね。遥か昔、かつてこの世界にもたくさんの教えがあったといいます。たくさんの神が崇められ、 人々はそれぞれの不安に立ち向かっていたと。確か神殿の壁画にもたくさんの神がいるような様子が描かれていたな。ええ、あの壁画はこの世界の成り立ちを説明しているものだと。だが最後には戦争で滅んでいたな。あの世界は理想郷にはなり得なかったのか。ね。 自由であるがゆえ、争いが起きたということなのでしょうか。ある意味、
警告なのかもしれませんね。我々は我々でこの世界に根ざした新しい理想郷を目指し、仲間と活動を広げていく必要があるのかもしれません。うん、きっとそれが己の理想を導く力の使い道だと思うから。神王が決する日にまた一日近づく。失礼します。ユーフォ、それに皆様、何か。お兄様、折り入ってお話が。私は今まで何も分かっていませんでした。教えの真実だけじゃない、父と母やお兄様の気持ちさえも。巫女として里を守るために私が一番すべきことは知ることだと思い至りました。お兄様、どうかこの方たちと旅に出ることをお許しください。旅か。お前がそれを言ってくる日が来るとはな。Vamos cuidar dela. Agora, ことは任せてください。私の旅はしきたりから逃げるだけの旅になってしまったが、もっと早く見つけるべきだったな。志を共にできる仲間を。いいだろう。その目で世界を見てくるといい。鼻向けに、ユーファ、お前にこれを託そう。これは？母が使っていた錫杖だ。母はこれを手に、時折島の外へも教えを広めようとしていた。形見の品があったんですね。ありがたくいただきます。さて、時にユーファ、お前は島の外で自分をどう名乗る？どうとは、ビルガ島の巫女ではいけませんか？そう、外の者にとって我らは島の民。我々自身も島の名前しか持たず、ここを里としか呼ばない。名前がいらなかったのさ。長く外界を拒んできた我らには、内と外の二つの世界しかなかったからな。だから私は、正しい教えが取り戻された、祝うべき今、この里に名前をつけたいと思う。里に名前を？で、竜神は紛れもなく里の守り神だと分かった。竜神エトの都、エトリアと。いつかこの地に世界の人々が行き交い、都の名にふさわしい土地になってほしい。私の夢、幻想だな。私にも望む世界というのが見えた気がします。そのためにも皆さん、改めてよろしくお願いします。君らはアルタベリーに向かうんだったな。潮の流れに気をつける必要はあるが、十分間に合うだろう。もしゆっくりできる時間があれば、何もない島だが、せめて楽しんでいってくれ。どうぞ。よかった。Né? Derrotar o humano e salvar eu foi a vila ir me garantiu mais apoio. Nossa missão de derrotar Lui e salvar o príncipe está aos poucos sendo cumprida.Lembrando que isso não é a quantidade de pessoas, tá? Isso é a colocação dele. Mas enfim, temos algumas coisinhas pra entregar. Temos missão nova. Temos uma missão pra entregar. Hoje tem promoção. Promoção de um monte de coisa que a gente já comprou. Né? Fazer o quê? Temos só uma missão pra entregar e uma missão nova pra pegar. O moço é idoso.Sim. Deu um trabalhinho, mas a gente achou. E essa pedra, agora eu posso fazer boneco com meu neto. Você me salvou. Não, salvou a vida do meu neto. Então, os rumores eram verdadeiros. Você tem mesmo um coração bondoso. Aqui, leve um pouquinho mais com a minha gratidão. Missão concluída. Entreguei a quantidade de rocha polar que encontrei a solicitante. Ela me agradeceu e me deu uma recompensa.
Caramba, recompensa boa, hein? 33 mil, ô louco. Todas as três pedras estão seguras. De volta às minhas mãos. As palavras não expressam minha gratidão, mas espero que a recompensa o faça. Banquete de Magli e Elixir Divino. Aqui, de mim, meu filho e minha nora. Todos querem que você fique com isso. Ah, é? Eu achei que a razão disso tudo era que você não podia contar pra eles. Era, no começo queria esconder meus erros, mas depois que despachei vocês, pensei melhor na questão. As pedras são ferramentas de orientação para o nosso povo. Nos mostram o caminho certo. Como poderia dá-las ao meu Pitoku enquanto escondia a falsidade? Ficaram chocados, com certeza, mas no fim todos eles, até o Pitoku, só fizeram rir e me perdoar. Quando eu falei de vocês, eles ficaram emocionados por ajudarem tanto alguém que nem conhecem. Não é grande coisa, mas todos nós vamos apoiar a sua candidatura ao trono. É, parece que essa história nos rendeu muita coisa, hein? O que você quer? Não se preocupe, a maré vai virar e nós chegaremos em Altabury. Eu gostaria de pedir uma coisa, sabe? Eu ainda não estou muito acostumada a fora da ilha, então gostaria de aprender mais sobre o mundo para não causar embaraço nas nossas próximas viagens. Por isso, será que poderia me contar mais a respeito das outras cidades? Só um pouquinho, claro. Uhum. Muito obrigado. Vamos conversar a caminho da praia. Conversei com a Elfa sobre a rua mais movimentada de Grantrad e a rua Lemon. É totalmente diferente. Aham. Acho que não. Tem nada de errado. Vamos nos esforçar juntos. Uhum. Desculpa,
悪天候のことは一つ考えがあるね。私と彼を信じてみてはくれないか。ユーハは試練のことだけ考えている。わかりました。もし私に未来を進む力があって証をいただけるのなら願ってもないことです。その息だなら出航の前に私のところを訪ねてくれ。君たちを無事に送り届けたいからね。重要な missão iniciada. A prova de Mão Nova. Preciso concluir a prova na parte mais profunda da Terra da Cerimônia para Elfa. Talvez o informante do Lar do Cervo Dourado na Ilha Virga saiba mais sobre os monstros de lá. Sem prazo e aumenta a sabedoria. Essa é a terra que eu falei, tá bom. Terra da Cerimônia. Eu acho que eu vou pra lá já. Vamos lá falar com o informante, vamos pra lá? Vamos. Antes de fazer o lululu. Tá, beleza. Agora eu vou lá no bar pra comprar a informação necessária. Essas informações, algumas não são necessárias, tá? Algumas são necessárias, algumas não são. Porque algumas elas desbloqueiam os lugares. Mas outras a gente só fica sabendo mais algumas dicas, entendeu? E aí não são totalmente necessárias. Dizem que fora da ilha a informação fica mais barata às ociofeiras. Não sei o motivo, mas pretendo respeitar a tradição. A informação fica mais barata? Prova na terra da cerimônia. A terra da cerimônia é um lugar especial pra nós. Antes de aventurar na ilha, nós jovens passam por uma aprovação por lá. Não é obrigatória, é claro. De acordo com o que eu ouvi, a aprovação em si encarrega a pessoa de derrotar o monstro interior. Dizem que é uma criatura bizarra que não se parece com nenhuma coisa viva. Será que é o mesmo monstro? A invocação fortalece o invocador, que em seguida lança uma saraivada cruel de magia de vento. Pelo visto, a criatura é fraca contra fogo. Melhor aproveitar a brecha. Então, rápido de preferência. Lá também tem um monstro pássaro que se chama Leogrifo. Quanto mais você chega perto da fera, mais ele ataca. O ideal é atacar à distância e usar o uso da magia do vento contra a criatura. Já não seria muito evitar o uso de vento. Não seria muito eficaz. Melhor a gente se preparar antes de ir, né? Quem precisa de magia de fogo. Não podemos usar vento. Nossa, a Elfa tá ferrada, né? Ela tem coisa de vento. Vou ter que colocar uma coisa de fogo nela. Na verdade, eu tô meio ferrado. Porque, tipo... Já tem duas pessoas novas na party. Eu tenho que colocar. Porque eu não tenho... Como fala? Eu não tenho coisa com elas... O suficiente pra... Pra elas receberem XP total, entendeu? Aí, o que que acontece? Senão eu perco muito XP das duas. Eu vou ter que manter as duas na party. E as duas estão mais fracas do que o resto do pessoal. Então, eu meio que acho que eu vou começar a passar dificuldade agora.
É, bem, eu vou dar uma olhadinha agora no que tem mais pra gente fazer, mas a gente vai lá naquela terra da cerimônia, tá? Eu vou sim, queria dar uma coisa em agradecimento. Achei no poço o besouro de ouro. Tá. Pera, besouro de ouro? Ô, louco! Vou ver se tem mais alguma coisa aqui. Meu Deus. Tem umas coisas muito caras aqui. Só dá pra comprar um. Talismã de fada. Talismã de ave. Talismã de flame. Talismã do deus bélico. Talismã da avatar a gente já tem dois. Talismã da noite a gente já tem. Talismã do divino a gente não tem. Talismã do profundo. Beleza. Eu tô comprando porque eu não sei se eu vou ter, entendeu? Mas eu já tenho já bastante coisa aqui. Você eu ainda não consigo comprar, né? É, eu não tenho ainda como comprar ainda daqui. Mas enfim, vou ver se tem mais alguma coisa legal pra gente se preparar aí pra... Vou comprar mais peixinho flácido, porque a gente nunca sabe se vai precisar. Vai, taca tudo logo de uma vez. Eu sou empolgado. Vamos cozinhar muito. Vamos cozinhar muito nesse negócio. Vamos lá, pra terra da coisa. Temos novas receitas. Caraca, ensopado dourado, ensopado ambarino, caldinho encantado. Medicinal do peixe dá pra gente fazer. Ah, mesmo, medicinal do peixe já dá pra gente fazer. Porque o outro começou a vender o peixinho flácido. Mais doce que veneno também dá pra fazer. Segredo dos segredos. Um senhor do lago. Ensopado dourado supremo. Também com peixinho flácido do Lumibelia. Precisa de coi brocado. Coi brocado. Eu só tenho um. Eu preciso saber onde que pega esse coi brocado, entendeu? E farinha de trigo de Altabury. Ah, isso a gente só vai comprar lá, lá em Altabury, né? Pelo próprio nome já diz, a gente vai comprar só na próxima cidade. Então pelo menos a gente tem aí uma, duas, três, quatro. Quatro receitas que dá pra fazer. É, quatro receitas que dá pra gente fazer. Isso é muito bom. Bem, vamos agora lá pra terra da cerimônia. Peraí. Aqui, terra da cerimônia, santuário venerado pelo povo da Ilha Virga. Dizem que quem derrotar o monstro que habita encontrará o caminho da vitória. Então eu aceito a aprovação. Esse lugar da prova da Elfa. Desculpem tomar o tempo de vocês dessa forma, né? Mas eu gostaria de encarar a prova pra ficar mais forte. Tudo bem, são dois dias. Meu Deus, são dois dias. Sério, dois dias nesse pedacinho crítico. Não faz muito sentido, né? Porque o dragão é um dia só. Bem, não precisa pedir desculpa, somos amigos. A gente tem que se ajudar. Independente de acontecer, vamos arrasar nessa prova juntos. Mas é claro, muito obrigado pela ajuda. Bem, o tempo parece bem ruim aqui hoje. Não sei que hora a gente vai chegar lá. Melhor a gente pedir uma leitura do futuro. Bem, só vamos chegar amanhã. Vamos lá? Vamos. Vamos que nós temos receitas pra fazer. Nós temos coisas pra fazer no trotador. Nós temos viagem. Vai ser algum tipo de altar no salão. A Elva falou que tem poderes divinos, então dá pra olhar lá. Ela montou um altar no salão. Nele você pode dedicar prece sincera para outra pessoa. Isso pode aumentar o máximo de PM dessa pessoa. Bem, vocês já sabem qual que é a minha opinião sobre aumento de atributos agora no começo do jogo. Ou até mesmo no meio. Não.
Entendeu? A menos que não passe o tempo, não. Entendeu? Mas geralmente essas rezas passam tempo. Não sei pra quê, porque é uma coisa assim tão rápida de se fazer, né? Prato medicinal de peixe. Vamos lá. É o prato que o Stroll queria fazer. Vamos buscar ele. Você gosta de pratos com peixe? Cheiro de peixe pode ser repulsivo para alguns, mas posso garantir que isso deixa de ser um problema se você souber cozinhá-lo bem. Isso não é um peixe que ele tá cozinhando. Enfim, parece uma enguia. Só que realmente parece esse tipo de pessoa que gosta de tudo. Uhum. Comecei a preparar a comida. É uma enguia. Credo? Temos que assegurar que ambos os lados recebam a mesma quantidade de calor, né? Caso contrário, um dos lados pode ficar queimado. Excelente, tá quase pronto. Nossa, não tirou as escamas, não tirou as coisas, não tirou nada, não tirou a pele, né? Pra comer assim, in natura. Comprei algumas ervas no mercado outro dia. Nós costumamos colher ervas na cidade de Natal, por causa do cheiro bom delas. Não se preocupe, garanto que vai gostar do sabor. Que ervas são essas? Conseguimos fazer um prato refrescante e dar água na boca. É refrescante, então é gelado, né? Prato medicinal de peixe. Veja como brilha, nada mal, né? Se tá brilhando demais, pode ser radioativo. Prato medicinal de peixe. Criaturinha. Estive pensando nos julgamentos que meu irmão mencionou. Acho que é uma experiência que eu posso ter para aumentar minha autoconfiança. Acompanha eu até a terra da cerimônia. O que será que podemos fazer aqui? Gostaria de meditar um pouco comigo? Refletir acerca de mim mesmo por meio de meditação e me abrir às novas possibilidades. Devo ganhar mais imaginação. Vamos lá! Pois bem, vamos nos sentar em frente ao altar e acalmar nossos espíritos. Não consegui focar totalmente, mas pelo menos levantei o ânimo. O que está achando da sua primeira sessão de meditação? Sinto que vou ver um mundo diferente. Um mundo em que você poderá até viver algum dia, se conseguir dominar essa prática. Eu também tenho visões sempre que consigo acalmar minha mente por meio desta prática. Por exemplo, quando vi meu eu ideal no futuro. No entanto, também sei que o país ainda passará por tempos sombrios, mesmo que consigamos derrotar Liu e trazer a paz. Não sou ingênuo a ponto de achar que o país todo se unirá sob a mesma bandeira. Você parece calma. É verdade, a serenidade sempre é a melhor arma. Espero me tornar uma pessoa capaz de resolver os conflitos que surgirem. Aspiro a praticar a bondade. Se alguém me guia aqueles que estão no caminho certo, ou que estão no caminho errado, ou aqueles que me desviaram completamente. Acredito que por já ter me perdido uma vez, saberei como ajudar outras pessoas na mesma situação. Precisamos de alguém assim. Não é? Precisamos de pessoas que guiem as demais. E seria um prazer para mim ser uma delas. E nosso objetivo era meditar. Mas não parei de falar um segundo sequer, né? Quando estou com você, minha mente fica agitada. Mas tenho a sensação de que tudo fica mais claro para mim. Graças a você, somos um grupo unido. E temos um convívio animado, cheio de alegria. Uhul! Você também ajuda, né? Você tem mérito nisso. Agradecer o conhecimento, mas acho que uma pessoa como você no comando, todos aqui se sentem confiantes para serem amigáveis e alegres.
Pode estar aqui com você para se enxergar com mais clareza meu caminho. Tô contente pela nossa conversa de hoje. Já que estamos aqui, por que não medita mais alguns minutos? Bem. Caraca! Quanto que foi isso? Nossa, eu nem vi quanto que foi de imaginação, mas foi pra caramba. Foi muito. Fiquei meditando com a Elfa por um tempo. Eu vi alguma coisa no radar. Vamos fazer uma parada aqui. ガイ戦車の影が長く伸び始めた頃、一行のガイ戦車は燃えるような夕日が広がるうち、極彩色の海へとたどり着く。よく船乗りたちの間では、海の怪物に出会った者の前には、この世ならざる絶景が立ち現れると囁かれる。だが詳しい様を語れる者にはなぜか出会わぬ。その理由を今彼らは目の前に見ていた。 Nossa, coisa linda. Mar prismático. O céu tá bem vermelho. Parece que tá em chamas. Credo. Crepúsculo pincelou em tons de vermelho o mar e o céu. E não sabia que você era um poeta. Quem diria, hein? Não é mesmo? E teve uma boa educação. Uma surpresa. Tudo parece insignificante diante da grandeza da natureza. Sinto até vontade de gritar. Vocês partiram do meu sentimento. Não entendi, bolhufas, o que você disse. De fato, eu também quero gritar. Meu Deus, vai todo mundo começar a gritar. Uma vista assim não desperta em você uma vontade de cantar? Acho que sim. Às vezes quero expressar meus sentimentos por meio da música. Então quer dizer que você quer me ouvir cantar? Tudo bem, eu topo, mas só uma palhinha. A brisa do mar não faz bem para as minhas cordas vocais. Só vou cantar um trechinho. Sinto que ganhei sabedoria ao apreciar a linda vista e ouvir a canção da Yuna. Caraca, aê! Subimos, agora somos eruditos. Nível 4 de sabedoria. Uhul! Né? Agora somos destemidos, eruditos, generosos, influentes e inovadores. Falta subir tolerância e imaginação agora pro nível 4. Eloquência e coragem. Tá quase. Eu acho que tá quase no final. Sabedoria. Eis as virtudes que um regente deve apresentar. Se a soberania legítima que aspiras encha-te de saber o necessário para aperceberes da verdade e da mentira. O conquistador necessita da preciosa chama capaz de alentar o ardor no coração de seus seguidores. Ai, vou até chorar. Que lindo. Já desenhei. Pra ficar perfeito só faltou a canção da donzela, não é mesmo? Mas não dá pra desenhar a canção. Desenho do mar prismático. Gai-sensha wa yae-chi ni toutatsu suru. Atari ni kaibutsu no kyoui no kehai ga nai koto ni ikkou wa mune o nade orosu. Mata, ichinichi no owari ga chikazuite iru. Yoru no jikan o dono you ni sugosu ka. Acampamento insular. Bem, primeiro de tudo, fogueira. O lume belha tem abundância, mas o outro lá quase não tem. Tá, vamos ver o que dá pra gente cozinhar agora. Não, esse a gente já fez. Mais doce que veneno, segredo dos segredos, ensopado dourado supremo. Vamos no ensopado dourado supremo, já que a gente tava falando de lumibelha. Até porque eu acho que deve ser da Elfa. Aí a gente já interage um pouquinho com ela. Já que é uma receita da Ilha Virga, sei que a Elfa vai te ensinar. Vou lá chamar ela. Lá em casa nós costumávamos cozinhar as coisas ensopadas, junto com muitas ervas e temperos.
Etria é abençoada com clima quente. Talvez seja por isso que as pessoas prefiram comidas que as façam transpirar. Temos temperos refrescantes e picantes, e selecionamos de acordo com as nossas necessidades corporais no momento. Credo? Você só precisa de uma pitada dessa erva para ter os melhores resultados. Adicione demais e você terá um veneno mortal. Então peço que tome cuidado. Eita preula. Eu conjuro um feitiço quando preparo uma refeição. Um encantamento imbuído com amor e afeição. Venha conjurar comigo. Eu não vou repetir isso, não. Será que as coisas começam a se mexer aqui sozinho no meu quarto? Esse ensopado tem um cheiro tão bom e um sabor com diversas camadas. Ensopado Dourado Supremo é uma receita secreta da tribo Mustari. Faz muito bem à saúde. Logo, sirva-se à vontade. Uhul! Graças à culinária rápida, agora eu posso cozinhar sem que o tempo passe. Ensopado Dourado Supremo. Opa, Dourado Supremo. Supremo. Nós temos aqui coragem, mas a gente já tem muita coragem. Eu vou precisar trabalhar mais a tolerância e a imaginação agora. Então... Waze-me. É uma escuridão que parece não ter fim. Quem sabe o que nos aguarda lá fora? Não, é ele! Não a janela. Para de contemplar a vista. Eu estava ansioso pensando em como lidar com a situação na aldeia. Mas agora que você está aqui, tudo parece muito mais simples. Convencerei as pessoas da minha aldeia. Quando concluirmos nossa viagem, podemos ir para lá? Posso sentir a determinação do Esme. Quando voltarmos à cidade, falarei com ele de novo. Bem, agora que nos decidimos, podemos nos concentrar na jornada, mas agora vou usar meu tempo para vigiar e nos manter seguros. Quer se juntar a mim? Podemos encontrar inimigos, mas aposto que esperar pacientemente ele aumentar o meu nível de tolerância. Talvez a gente precise lutar, você tá preparado? Sim, vamos lá. É mesmo, fico feliz em ouvir isso. Ou com a super audição treinada dele. Faz algum tempo desde que eu fiz isso. Quando eu tava na guarda invisível, minha audição aguçada significava que assumia posto de vigia como frequência. Gente, eu não aguento esse puxadinho dele. Na época, a maior parte das minhas missões eram confidenciais, coisas que nunca seriam divulgadas em público, coisas que não posso contar em detalhes, mesmo agora. Mas a verdade é que eu estava desesperado para proteger algo importante para mim. Deve ter sido difícil. Bem, foi há muito tempo. Agora, não passam de algumas memórias da juventude. Talvez eu ainda seja um homem desesperado, mas meu coração parece mais leve agora do que nunca. Talvez seja porque estou cercado de camaradas de confiança. A confiança é mútua. Fico lisonjeado. Talvez se algum dia conseguir... Se construir um país ideal, cheio de bondade para nós... Farei que estiver ao meu alcance para proteger tal país. Acredito que você e eu lutamos pelos mesmos ideais. Por algo assim, eu lutaria com prazer, não em segredo, como fiz na Guarda Invisível, mas como um verdadeiro cavaleiro. Cavaleiro. Se me realmente for possível, nada me faria mais feliz. Você pode ser um comandante, eu sei que você consegue. Obrigado. Mesmo sendo um mero sonho, sua fé ajuda a torná-lo mais próximo do que nunca. É graças a você que posso falar sem receio sobre ideais. Se nunca tivesse te conhecido, eu nem cogitaria a possibilidade. Você é uma pessoa que ilumina o caminho. Sei muito bem, pois já caí no fundo do poço antes. Você tem um talento raro da esperança. Poucos têm o caráter que você tem. Confio muito em você. Nossa, prolonguei demais nossa conversa. Bem, por sorte nada aconteceu nesse meio tempo. Só que não.
E bicho pra gente cacetar, quer ver? Aê! Esse não é como os outros. Tenderemos nosso poço até o fim. Daremos nosso primeiro passo em direção a um novo sonho. Nossa, é isso? Sério? De alguma forma conseguimos. Decidi fazer uma base com o Esme. Nos livramos dele, exatamente como queríamos. Tudo graças aos vigilantes, não é? O trovador está salvo e abrimos uma lição valiosa no processo. No final das contas, foi uma boa experiência. Bem, venha me visitar de novo ou na hora que quiser. Sinto que meu nível de tolerância aumentou após ficar em guarda com o Esme. Nossa, só três? Que falta de generosidade. Credo. Vamos fazer uma coisa muito importante. Cagar. O banho eu não tô mais nem tomando por causa do XP. Eu acho que nem faz muita diferença, né? Nem faz muita diferença. Acho que só tô no automático. E também pra ficar limpinho. Eu gosto de ficar limpinho. Leite branco e tempero perfumado. Vamos lá, vamos fazer a culinária de hoje. Minha filha, você vai dar... Eu acho que é a imaginação. Vamos nela. Caramba, tem muita comida que a gente já fez. Mais doce que veneno. Nabo, pêssego branco, cocumelo, trotador e lumibelha. Recupera veneno. Acho que é um prato que a Yuna recomenda. Tá, deixa eu chamar ela. Cozinhar é um deleite com cinco sentidos. O sabor é importante, claro, mas a textura e o cheiro também importam. É um visual de dar água na boca, é óbvio. É por isso que vamos usar ingredientes coloridos no nosso prato. Selecionei ingredientes com a Yuna. O vermelho é muito fofinho. Eu nem sei se é gostoso, mas quero usar mesmo assim. Espinha chamou minha atenção. Tem um cheiro bem misterioso. Mas não vai ficar de fora da receita. Meu Deus, ela escolhendo os ingredientes. Agora que parte difícil já foi. Então vamos ver como se prepara os ingredientes finos. Parece eu escolhendo o tempero. Eu cheiro o tempero. Se o cheiro for agradável, taco. Né? Acredito em você. Cozinhar é uma forma de expressar o amor. Às vezes é expressamento do ódio, porque tem umas comidas que você come, você sente o ódio da pessoa, né? Mas assim, eu enfeito o prato no final com muito amor e carinho. Se prepara porque é uma obra de arte. Ajuda se você fazer, não ficar torcendo aí, feito maluca. O prato é um colírio para os olhos. Nossa, a gente nem viu, nem vai mostrar não. Bom, né? Vou chamar de mais doce que veneno. Uma bela arte que pode comer. Deveria estar em um museu, na minha opinião. Caraca. Ok. É
Eu fiz uma torradinha com patê também, quero colocá-la no museu. Tava gostosa. Eu taquei orégano. Estive pensando nos julgamentos que meu irmão mencionou. Acho que é uma experiência que eu preciso ter para aumentar minha autoconfiança. Acompanha Elfa até a terra da cerimônia, né? Vamos lá, vamos acompanhar ela. Estamos acompanhando. O que será que podemos fazer aqui? Gostaria de meditar um pouco comigo? A gente pode refletir acerca de nós mesmos por meio da meditação e abrir novas possibilidades. Devo ganhar mais imaginação. Vamos lá, que a gente tá precisando. Terá um tempinho de paz e quietude com a Elfa. Parece legal. O que você acha? Vamos lá. Eu acho que depois disso daqui a gente já chega já na terra da coisinha. Vamos nos sentar em frente ao altar e acalmar nossos espíritos. Namastê, minha filha. Vamos lá. Acho que eu vi lobos uivando ao longe, mas não tenho como eles estarem tão próximos do Tortador Coroçado, né? O que tem nesses incensos? Você não pode pensar nisso agora. Durante a meditação, sua única preocupação é sentir onde está e aceitar tudo o que está ao seu redor. Não importa o que ouvir, apenas escute. Deixe tudo ser como é. Entregue-se ao grande fluxo das coisas. Eu devo tentar fazer o que a Elfa disse, deixar as coisas serem como são. Mas como? Respirando profundamente. Vou tentar respirar fundo. Eu sinto como se estivesse encarando a mim e tudo o que me cerca a partir do alto. Sinto que fiquei melhor em imaginação, desde que aprendi a me soltar mais e expandir meus horizontes. Caraca, ganhamos 6 de imaginação e não... Foi pro 4. Tristeza. Parece que você conseguiu relaxar. Continue mais um pouco. Fiquei meditando com a Elfa por um tempo.水平線の先に現れたのは儀礼の地。一年を通して太陽が照りつける灼熱の孤島である。過酷な環境を生き抜く怪物たちは尋常ならざる強さを誇り、いつしか島への立ち入りは儀式的な意味を持つようになった。洞窟者ですら恐れを抱いて近づくことのない霊廟へと一行は心を奮い立たせながら静かに足を踏み入れるのだ。 Essa é a terra da cerimônia. É minha primeira vez aqui dentro. Nossa meta é a área interior, né? Eden disse que devemos estar preparados para o combate. Ele também disse que podemos pegar os tesouros que encontrarmos. É provável que não voltemos aqui, então é melhor a gente aproveitar a oportunidade. Acho uma boa. E nem vem com aquele papo de peço perdão por ser um fardo enorme. O quê? Como você sabe que eu estou pensando? Dá pra ver no seu rosto. Você é como um livro aberto. Agora, veja porque seu irmão se preocupa tanto. Odeio interromper nossa conversa agradável, mas não temos ideia do que há pela frente. Melhor a gente tomar cuidado a partir de agora. Sim, bora que bora! Vamos explorar. Nossos objetivos são... O que foi, minha filha? Essa sensação é... Tem alguma coisa ali? Foi por um momento, mas acho que senti uma das relíquias que o Neura tá buscando. Fica de olho pra não perder nenhum baú do tesouro, tá? Tá, terra da cerimônia. Bem, nossos objetivos agora atualizando, né? Ver essa relíquia pro Neura. Ver se tem besouro dourado. Pegar todos os baús. Completar o desafio. Até porque, um detalhe, a gente não ganhou as duas ainda, tá? A gente não ganhou os arquétipos das duas. Eu preciso dos arquétipos das duas pra, como fala?
pra gente entregar a missão no Mor. Porque, se não me engano, acho que a gente tá com 23 arquétipos, acho. Vou contar, mas acho que é 23. Se não for 23, é 22. Aí vai precisar delas e mais alguma coisa. Mas, querendo ou não, vai precisar do delas, entendeu? Ah, não tem nada. Aliás, deixa eu só fazer uma coisinha rápida. Que é trocar pro mercador. Pode ser. Só pra gente já ir ganhando uma graninha, entendeu? Não tem nada aqui? Que doideira. Ai! Bônus? Por que bônus? Ah, é porque o clima tá ruim. Ai. Ah, o clima tá ruim. Ah, não vou falar com você, não. Vou descer mesmo. Tô nem aí. Bem, tá escurecendo aqui, não consigo nem enxergar direito. De fato. Tem um daqueles seus jarrinhos. Tá. Meu Deus, eu tô me perdendo. Ah, calma aí, calma aí. Eu tô me perdendo, peraí. Aqui pra cima, a gente volta pro negócio lá de cima. Tá. Ali a gente não coisa, aqui é trancado, entendeu? Aqui é trancado, então não dá pra vir. A gente sabe que tem baú ali. Pera aí. Aqui desce. Ô confusão desgramada. Aí a gente tá aqui agora. Calma que senão vou me perder. Tem que prestar muita atenção senão vou me perder. Ai! Água agraciada. Tá. Ai! Eita preola, pera aí. XP. Porque eu não tenho, como fala, eu não tenho relacionamento bom com ela ainda pra ela ganhar XP sem estar na party. Tá, beleza. E aqui a gente faz o quê?
A gente vai pra baixo. Bem embaixo. Não, eu não quero vir pra aqui embaixo agora não. Quero explorar lá em cima, senão a gente vai se perder. Ó, aqui é onde a gente subiu e em vez de eu ir lá... Eu vou lá pra baixo mesmo assim, pra cá, ó. Eu vou pelo outro lado, entendeu? Beleza. Agora eu vou vir pra cá. Meu Deus, tem muito aqui. Ai. É merda. Desgramado. Opa, peraí. Beleza, a gente já vou. É, a gente desce por aqui e dá a volta ali. Ok. Montante ofídico pro guerreiro. Tá. Deixa eu ver. Tem um negócio aqui. Tem mais uma flor aqui. Oh. Talismã de Fame. Esse talismã, ele tem muito as raças do Shin Megami Tensei. E as máscaras, os... como fala? Os arcanos do Persona. Ai! Uma merda. É, vou ter que usar item. Caramba, muito dano. Calma aí. Nossa. Meu Deus. Quem é que tá soltando essa magia super longa? É você, né? Pera aí, que eu tô... já sei, eu tô dando a volta. Mas não é só pra dar a volta simplesmente. Vocês estão me atrapalhando. Tem um... Vem aqui, ó. Pô, essa dungeon aqui tá... Aqui tá, hein? Raiz Escarlate do Herói. Que eu não quero, como fala, eu não quero desfazer essas plantas, entendeu? Essas plantas eu só desfaço quando eu vou embora da dungeon. Porque eu nunca sei se eu vou precisar ou não. Leque de chamas dançante. E no caso, eu vou ter um... como fala? Eu vou ter um... Aê! Eu tenho um objetivo aqui. E esse objetivo é botar as duas num nível nivelado, entendeu? Eu não sei se dá pra ter... Eu acho que não tem item específico de XP ainda, acho. Mas vamos lá. Pelo que eu vi aqui...
Já foi tudo. Então a gente pode subir. Não, tem um baú ainda lá no final. Então eu vou por aqui, assim. Entendeu? O meu intuito vai ser ficar perto dessa... de alguma dessas daqui, que eu vou ver qual que spawna bastante. Provavelmente... assim, se você ficar perto de duas, muito mais rápido, entendeu? Eu vou ver qual que spawna bem. Pilar musguento. Objeto cíclico com superfície coberta de musgo. Tá com uma carinha que esse é o pro Neura. Uhum. É uma das sílicas do Neura, tá sempre falando? Vamos sair daqui e vamos mostrar pra ele e ver. Bem, pode ser uma relíquia. Bem como disse a Gálica. Vou levar isso comigo e mostrar o Neuras. Agora... Cadê? Não, é pra cá. Pra cá embaixo. Pronto, vai ter mais uma planta aqui. Pra gente pegar aquele baú. Entendeu, ó? Não dá pra abrir aqui, a gente sabe que tem um baú aqui. Não dá pra abrir aqui, a gente sabe que vai ter baú. Ai! Essa dungeon tá maravilhosa pra farmar. Ainda mais no tempo como esse que tá, como fala, tá dando bônus. Ai. É que senão eu vou ficar muito, muito, muito forte. Mas se ficar sem graça, eu aumento a dificuldade. Não tem problema, não. Ai. Caraca. Eu tenho que sair daqui. Eles estão batendo bem. Opa. Beleza, a gente já pegou esse aquele baú. Tem coisa em cima. Eu acho que essa parte de cima, provavelmente, a gente só vai puxar por aquele negócio ali de cima. E ali em cima tem outro negócio de cima. Então, eu vou ter que fazer o seguinte. Eu vou... Qual que era que descia mesmo? Eu acho que era essa daqui. Descia pra um lugar esquisito. Não... É outra, do lado. Não, é essa do meio. Tô doido. Peraí. Volta. Ai! Pronto. Essa área é nova. É nova, mas... Vamos lá. Pra cima ou pra baixo? Pra cima ou pra baixo? Vamos pra cima. Aqui vai ter atalho. Nossa, tem duas. Ó, aqui é um bom ponto pra farm, entendeu? Olha a quantidade que vai vir. Ai. Viu a quantidade?
Nossa, ainda tem mais aqui também. Ah, tem coisa aqui. Nossa. É. Acho que dá pra gente ir por baixo e depois... Só pra ver se tem alguma coisa. Au! É porque assim, essas plantas que eu não vou mais farmar quando vou sair dessa dungeon, eu mato porque elas dão semente do herói, entendeu? É pouquinho, mas já é alguma coisa. Mesmo que seja pouco. Rápido. Rápido. Que droga. Não deu certo. Não tem nada, então eu acho que dá pra gente dar a volta aí por trás. Tá, eu tenho a parte de cima e a parte de baixo. Beleza, abri um atalho. Eu acho que eu sei onde a gente vai subir. A gente vai subir naquele corredorzinho. Eu ouvi um besouro. Tem um besouro perto. Eu acho que é aquele ponto azul. Porque ele se... é. Sempre que você escuta um cri-cri, cri-cri, tem um besouro perto. Elmo do impoluto, mais 5 de resistência. Permite purificação na igreja. Ah, bom, porque só 90 de defesa vai se ferrar, né? Aqui, ó. Besouro de ouro. Au! Infeliz. Bem, tem um gato do Mora aqui, então provavelmente aqui é o boss. Malha de coral. Panaceia onipotente. Embaixo já foi tudo. No meio já foi tudo. Aqui em cima é boss. Aqui em cima é boss. Então é se recuperar, revitalizar, revigorar e matar esse boss. Pelo que eu me lembro,
Templo é fraco contra fogo. E a criatura que ele invoca é a distância. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui de bom. Coloquei magia de fogo em todo mundo. Vamos. Foi isso que meu irmão mencionou. Formato dele estranho, entendi. Então o objeto da aprovação é derrotar essa coisa sem perder a sanidade. Estamos acostumados com um monstro, não estamos? Se trabalharmos juntos, podemos derrotar qualquer coisa. Sinto que consigo. Se eu for com vocês, por favor, me concedam sua força. Vamos lá. É uma coisa meio bizarra, né? Monte seu grupo. Stroll Yuna. Beleza. Sim. Lembra que eu tô muito forte. A gente não ganha ponto extra, tá? Porque tá com um clima ruim. Filho da mãe. Ah, invocou uns esqueletos. Síntese. Estratégia de raja ardente. Vai. Só vou tacar fogo. Aff. Vamos curar. Pode ser. Claro que pode ser. Não guarda flamejante. Também vai pegar outro. Ai.
Vai. Báculo monástico para o invocador. Talismã da noite e talismã do deus bélico. Parte do desafio. Claro, claro que a gente acompanha. Não precisa nem pedir. Sim. Novo vínculo, Elfa, grau 1. Nova habilidade, arquétipo, invocador. Agora todo mundo pode dar classe invocador. Aê, mais uma classe pra gente. Posso tirar a representação heróica do invocador na Elfa. Agora você pode estudar o arquétipo invocador. Descubra seus poderes. Mas o quê? A perda de mãos são desconfortáveis?
Eufa superou a prova, despertando um novo poder e encontrando em si a nova determinação. Com isso aumenta a sabedoria. A prova de Mal Nova. Que lindeza. Vamos lá, né? Depois que o tempo se passou, algumas coisinhas foram feitas. A primeira delas é basicamente... Deixa eu ver aqui... O que acontece? Eu consegui o troféu de A União Faz a Força. O que, que é esse troféu? São... É você usar 50... sínteses diferentes. Então, basicamente, o que eu fiz? Eu fui no protagonista... comecei a colocar as classes nele. E aí comecei a mudar a classe dos outros personagens pra eu poder usar síntese por síntese. Aí eu fui fazendo uma listinha de todas as sínteses que eu já tinha. E aí quando bateu as 50 sínteses, eu ganho o troféu. Então, basicamente, o que, que eu fiz? Eu vim aqui na árvore, porque a gente já tem já 22, se não me engano, arquétipos. É 22, né? Eu sempre confundo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 arquétipos. E aí, o que acontece? Os arquétipos 22, pelo menos aí cada um tem duas dessas sínteses, entendeu? Então eu fui mudando o... Como fala? Eu fui mudando as classes do protagonista, fui vendo na síntese o que era preciso para habilitar o uso da síntese, e aí eu fui usando uma por uma, completando a minha listinha, as que eu não usava, eu usava e ia até eu conseguir isso. Por exemplo, eu consegui esse cara aqui, eu preciso ter um outro polímata, ou um mago, ou um curandeiro também na minha party. Então eu ia lá e colocava... a elfa de curandeira. Ponto. Aí já dava já a linhagem, eu conseguia usar o Gaciclone, que dava mágico, ataque mágico forte de vento para todos os inimigos. E aí eu ia usando um por um. Porque é bem complicado você conseguir fazer 50 sínteses diferentes, sendo que você tem que pegar, você tem que trocar muito a classe, você tem que usar muito a síntese e você tem que trocar a classe não só do protagonista, mas a classe de todo mundo várias vezes. Então já aproveitei, já fiz isso, porque a gente já tá com um bom número, né? Então 22 arquétipos, então no mínimo eu ia ter 44 sínteses e eu consegui bater as 50 sínteses, tá? Então isso era uma das coisas que a gente já fez. Eu consegui subir a Yuna pro 40 e a Elfa pro 46. Foi pouquinho, mas é o que deu, entendeu? O pessoal do YouTube acabou subindo pro 57 por conta disso. Mas tudo bem. O Esman tá no 56, ou seja, o Esman já tá já alcançando eles por causa da diferença de nível, da diferença de XP necessário pra subir, né? E aí, o que acontece? Eu acho que lá pro 60, mais ou menos, esses quatro, esses aqui devem estar nivelados no mesmo nível, uma coisa assim. Tipo, demora pra se nivelar bastante. E as duas estão no 40 46. Eu acho que já tá de boa já. Aproveitei nele e coloquei o aspecto de invocador, porque a gente já tem já o aspecto já de invocador liberado. Então, ele já tá já no nível 20 também, tá? Outra coisa que eu fiz. O da Yuna, que a gente não tem ainda. A gente não tem vínculo com ela. Quando a gente chegar no vínculo, a gente vai precisar de farsante e o dançarino mascarado. O dançarino mascarado no 20. O farsante no 10. E mais grau 6 com ela. Que é um desconhecido, que é a evolução dela. Então já aproveitei, já coloquei ela no farsante.
Ela já tá como mestre em farsante e mestre no dançarino mascarado. Porque o farsante ele tem uns negócios de debuff que são legais pra caramba pra poder usar, caso a gente precise. Já na Elfa, eu coloquei ela no 20 no invocador e o upgrade dela pede polímata mago. Ou seja, eu tive que colocar a polímata no mestre pra ela. Eu consegui colocar a polímata mago pra ela. E eu já aproveitei e já coloquei polímata mago pra ela. Essas foram as alterações assim cruciais que eu fiz no decorrer. Da parte de itens, o que nós temos aqui? A gente tem... Não, é aqui. Bem, conseguimos o besouro de ouro dessa dungeon. O besouro de ouro dessa dungeon já foi pego. Ótimo, estamos com 15 besouros de ouro. Então acho que a gente já deve estar o quê? Com uns 27, 26 besouros de ouro. É porque eu acabei trocando com outro e eu perdi a conta, né? Tipo, eu sou muito inteligente. Temos 29 besouros de ouro que a gente tá. 28 e 29. Aí o que acontece? Temos o pilar musguento, que é item do Neuras. E temos mais o desenho do Mar Prestirum depois pra gente. Não quero saber das receitas, mas nós temos a missão já cumprida com ela já. Então, de qualquer modo, se a gente já pegou já o besouro, já pegamos já o pilar musguento e já completamos a missão dela, agora a gente vai sair daqui. Entendeu? Porque eu não preciso de muita grana, não preciso de mais muito nível, eu também não vou ficar muito tempo aqui. Então vamos embora já. Porque eu tenho muita coisa para fazer, né? Vamos voltar para a cidade. Vamos ser felizes para um belo jantar. De volta à taberna da Ilha Verga. Sei que já disse isso antes, mas obrigada de repetir mais a minha sincera gratidão pela ajuda da minha tarefa de hoje. Essas provações mustares são bastante interessantes. Enfrentar um inimigo grande e poderoso não é lá um ritual de maioridade tão raro, mas mesmo assim, considerando quantos esqueletos vimos lá, parece que muitos morreram sem nem completar o ritual. Nunca tinha ouvido falar de algo assim. Talvez o ambiente hostil na ilha tenha motivado a natureza do ritual. Eles precisavam de guerreiros fortes o bastante para sobreviver a uma região tão perigosa. Ainda bem que conseguimos convencer os irmãos Magnus a permanecerem na ilha até nossa lança falsa ficar pronta, né? Não podemos cair nas garras do ócio enquanto aguardamos. Mais batalhas virão. Devemos nos assegurar de que nossos arquétipos estarão à altura. Mesmo estando absolutamente exausta depois dessa refeição magnífica, serei capaz de dormir muito bem. Agora a gente merece descansar. Descansei com os meus amigos e tivemos um breve momento de paz. Não posso fazer muito por você, mas enviei isso na esperança que seja útil. Panaceia. Temos um novo dia e estamos escutando uma nova voz. Bora que bora. Com a aprovação já feita, Elfa agora se sente segura para sair conosco em uma jornada. E ela também está determinada a nos ajudar. Uma Dracódios falsa. Uma Dracódios que pode... E uma Dracódios que pode destruir Luiz. Ela pode matar qualquer candidato e vencer a magia do rei. É... O plano é arriscado, bem arriscado, até porque o Luiz é forte. Mas até chegar nesse dia, nós vamos fazer nossas missões, a gente vai fazer nossos relacionamentos e vamos ficando mais fortinho. Só isso só nos próximos episódios, eu espero vocês lá. Então se você não deixou de joinha, que é só clicar, coloca um comentário falando o que você achou. Compartilha com os amigos, que é muito importante. Se não for inscrito no canal, já aproveita, se inscreve e ativa o sininho para receber notificação dos próximos vídeos. Muito obrigado e até o próximo.